Salve, gamers, muito bem-vindos, começando mais um episódio de Seal Airport. Não vou mentir para vocês, eu tentei fazer um episódio gravando o sistema de bagagem, não fiquei feliz com o resultado, então eu voltei um pouquinho com o autosave aqui e vamos tentar de novo. O que acontece? Eu fiz um túnel aqui, tá, com acesso ao cara que vai distribuir as bagagens. Porém, uma das coisas que eu tenho que fazer é aquela sala que vai depois devolver a bagagem pro passageiro. Além de um acesso aqui para a equipe e tudo mais. Então tem algumas coisas que a gente tem que fazer por aqui. Detalhe, eu tenho que fazer provavelmente um elevador aqui de acesso lá para baixo. O difícil, cara, é acertar o lugar, tá? Ó, mais ou menos essa curvinha aqui é aqui assim, tá? Então se eu colocar. Vamos tentar aqui embaixo. Eu acho essa ferramenta de colocar isso aqui muito ruim, tá? Ó, aqui ele tá mostrando que tudo isso aqui tá na zona de segurança, tá? Então eu vou colocar aqui esse cara. Eu poderia fazer um esquema diferente, cara, aqui. Uma saída aqui da zona de segurança. Talvez uma escada de. Vamos pegar o elevador, vamos colocar para utilizar ele como base, tá? Ele vai ficar aqui, tá? E daí ele já. Nossa senhora, péssimo lugar mesmo. Tá, mas é. Vou ter que me virar com ele aqui, tá? Vai fazer alguma coisa para cá depois, vamos ver. Qual que é a minha ideia? Fazer com que o pessoal que sai dos aviões desça. Pega aqui embaixo a sua bagagem e depois a gente coloca. Opa, menos dois não, né? Uma saída aqui, uma escadaria, que já vai dar direto lá fora, tá? Evitar o trânsito desses caras por aqui. Grande dificuldade. Tô com a grana, não tá muito legal ainda, tá? Eu tenho que tentar reverter aqui os gastos. A gente gastou só o elevador por enquanto, eu posso gastar mais aqui ainda, né? Que hoje ainda não tem muito dado pra gente. Mas a primeira coisa que a gente vai ajeitar é aquela salinha lá onde vai ficar o pessoal. Eu estou montando esse sistema aqui ainda. Tem um alerta. Nossa, está bloqueando o portão aqui, né? Mas isso é porque ela está devendo aqui, ó. Eu não tenho um hangar para arrumar isso aqui. Isso aqui vai ser um problema por enquanto, realmente. A gente arrumou toda a estrutura para ter um portão de emergência aqui do GA. Ficou faltando um médico, mas cara, qual a chance de acontecer também, né? Tem que lidar mais ou menos com a possibilidade que a gente tem. Feito, então tem aqui um elevador. Então, esse é o primeiro passo. Aqui embaixo, então. Ah, eu acho que eu tô muito baixinho meu jogo, né? Aí talvez seja um pouco melhor para vocês ouvirem a musiquinha também, né? Vamos pegar aqui assim, jogar assim. Com uma entrada aqui, tá? Essa área vai ficar obviamente exclusiva para funcionários, então a gente marca aqui, aqui, né? Determine aqui apenas para funcionários, todo esse pedaço aqui, tá? Não dá, não dá, não dá. Ctrl, você não pode ser, né? Ok, mas ali aqui eu consigo fazer o restante para funcionário. Eu preciso aumentar isso aqui um pouco para a gente conseguir colocar uma escada também de acesso daí pro pessoal que vai vir descer pegar a sua bagagem, tá? Uma escada rolante aqui do lado. Deve ser colocada de lá para cá, tá? Então ela vai ter que ser colocada. Tá. Vamos tentar fazer o seguinte, cara. Acho que vou ter que aumentar essa zona aqui, pelo menos até aqui, ó. Né? E por precaução, vou fechar aqui também, aumentar um pouquinho esse pedaço aqui. Vamos ver o que a gente consegue fazer aqui, tá? Se bem que se eu aumentar um realzinho aqui. Também não seria de todo ruim, né?
já baixou de 1 milhão, então se segura um pouquinho que as obras aí. O relatório do incidente a gente não conseguiu atender, não tinha hangar, tomei uma multa de 12 mil, tá? Esses relatórios de incidentes, cara, vamos apagar aqui, tá? Por enquanto, vamos trabalhando com o que a gente tem. Vamos pegar aqui, só vou deixar alguns, tá? Pra gente ter uma média. Primeiro dia lá a gente atendeu 370 aqui. Ano 2? Vamos pegar o do dia 5 e deixar guardado ali. Tá, vamos tipo, guardar assim alguns mais. Ó, aqui já tava com 580 passageiros, a gente baixou. Deve aumentar mais em breve, tá? Ok, então aqui ele tá fazendo toda aquela parte ali. Falta fechar esse cara aqui ainda. Tá, agora a gente vai detonar essa parede. Essa parede e esse cara aqui. Falta o resto da equipe vir fazer aí. Relatório de operações, já vamos dar uma olhada. Eu troquei a webcam de lugar por causa disso, pra vocês verem essas mensagens que chegam aqui com mais clareza. Caso não tenha ficado bom aí, só dá um feedback pra mim. Tá? Ok. Então aqui eu aumentei um pouquinho a brincadeira, né? Então agora eu consigo fazer, por exemplo, esse cara aqui assim. Ah, tá, tá, tá. É um detalhe muito importante. A gente tem que definir esse cara aqui como uma zona de segurança aqui ainda. Tudo isso aqui, ó. Tá. Aí acredito que eu vou conseguir colocar a escada rolante ali. Acho que aqui é um bom lugar. Ele vai chegar aqui embaixo. Ó, esse pedacinho a gente não vai utilizar por enquanto, tá? Mas aí eu já vou conseguir começar a desenhar um pouco mais no sistema aqui de bagagem, né? Relatório de operações. Então a gente teve hoje aqui um total de 800. Batemos 800 passageiros. Muito importante, tá? Essa mensagem vai ficar aqui até eu carregar o jogo de novo, tá? Por causa disso, tem as notificações aqui. Tá? Vamos aproveitar enquanto ele está fazendo a escada rolante aqui, vamos dar uma olhada no nosso embarque de aeronave, tá? Portando emergência, a gente sabe que ele vai ficar. Deixa eu ver se eu consigo configurar aqui. Permitir. Não, isso aqui não é nada disso aqui. Não. Deixa aqui. Sexta-feira tá tudo ok, sábado tá ok, domingo tá ok, segunda-feira a gente vai ter que agendar algumas pessoas. Temos 5 voos vindo de Juazeiro do Norte pra cá. A gente vai colocar nesse intervalinho que a gente tem aqui. Temos 4 voos vindo, deixa eu ver de onde. Aracaju, Cuiabá. Cuiabá tá vindo mais gente, tá? Então pra mim seria mais interessante Cuiabá nesse momento. Confirmar. Beleza, a gente encheu o grande. Vamos pro Havana. Vou pegar você aqui, que são 3 de Rio Verde. Pegamos agora aqui mais 3 vindo de Palmas. Pegamos daqui mais 5 caras, primeiramente, vindo também de Rio Verde. E mais. Governador Valadares pra cá. Deu alguma coisa errada aqui. Achei que sim, eu consegui. Tá. E aqui a gente aqui levou o portão que tem no geral. Vamos pegar o portão que vai levar todo mundo. O Penguin é dos pequenos que tem mais sobrando. Então a gente vai pegar aqui esses 4 aqui de Pelotas. Nossa, esse vem de longe. Confirmado aqui, tá? Beleza, cara. Então a gente tem uma escada rolante, tem um acesso aqui de elevador. Aqui depois eu vou dar uma ajeitada de decoração. Aqui eu vou colocar uma outra loja. A gente já viu que essa loja aqui, ela tá vendendo muito bem, tá?
as lanchonetes aqui. A gente vai ver hoje como vai ficar também, ok? Deixa eu só ver aqui mais ou menos onde que acaba a minha zona de segurança. Tá, perfeito. Então aqui a gente pegaria, colocaria. Vamos colocar aqui só primeiro. Eu vou colocar aqui aquelas saídas de segurança aqui desse cara. Saídas. A saída tem que ficar aqui, não tem jeito. Assim. Então é que a gente fecha aqui. Tá, e aqui a gente vai fazer o cara da bagagem. Daí aqui a gente tem que fazer um piso. Talvez a gente mude o piso aqui. Não, explica que era de segurança. Bom, aqui é uma área mais de carga. Podia ser um piso mais tipo cimento, assim. Vamos ver como ficaria aqui. Tá, aqui dentro seria a área do passageiro ainda, só que daí vamos colocar o mesmo aqui para não confundir, tá? Ok, por enquanto isso aqui que a gente está fazendo aqui. Saiu, saiu. A gente vai colocar a área de bagagens aqui, tá? Aí a gente tem que fazer uma zona de retirada de bagagens. Talvez esse tamanho seja mais que o suficiente, tá? Ah, vamos só esticar aqui mais um. Não deixa? Não deixa. Tudo bem. Eu queria fazer isso apenas para a gente fazer um piso mais bonitinho aqui. Começar a fazer o sistema de esteira. Saída daqui e volta por lá. Tá, eu vou ter que mexer um pouco mais aqui, cara. Tá? Vou ter que colocar pelo menos. Faz assim. Já vão entender o porquê disso, tá? Vamos ajustar aqui um pouquinho. Tá operando tranquilo agora aqui o portão A. Esse cara já. Olha o absurdo de venda que tem aqui, tá vendo? Deixa eu colocar aqui com certeza uma outra loja, tá? A galera já tá usando em peso aqui, ó. Fecha aqui. De novo aqui, zona só de funcionários. Pegar aqui uma zona de segurança também, né? Para não ter problema. Tá? Por que que eu fiz isso, cara? Porque eu vou precisar sair com a esteira de lá para cá. Se bem que eu podia descer ela e subir, né? Agora, também pensando, eu fui meio bocôzão. Então, vamos fazer aqui dois para cá. E vamos descer. Tá? Para passar por baixo disso aqui tudo. Aproveitando, a gente já vem para cá. Vamos colocar já aqui os caras que vão descer. Tá? Ó, a gente consegue mais ou menos se achar aqui. Belezinha? Daí aqui fora, a gente vai fazer depois a saída aqui do pessoal. Lá fora do pátio já, talvez, tá? Daí depois eu preciso fazer uma outra sala pra cá. Que pode ser aqui assim, ó. Onde vai chegar a segurança, né? Tá
talvez desse tamanho seja o suficiente, cara. Tá? Vamos testar. Até aqui, se for o caso, eu fecho pra gente usar aqui dentro, tá? Gente, episódio chato, o negócio é burocrático de fazer, tá? E assim, eu tô fazendo conforme minha necessidade atual e conforme minha grana. Tem como fazer mais tesão? Tem, certeza que tem, tá? Mas, eu tô indo devagar aqui, tá? É bom só frisar isso aí, porque senão os caras já clicam, ah, não gostei do vídeo, você é muito noob e por aí vai. Bom, aqui eu vou fazer uma outra loja. Tá, já vamos preparar a brincadeira aqui então de uma outra loja pra gente ver como a gente se sai. E também porque é uma fonte de renda a mais, né? Vou puxar até aqui assim. Esse pedaço aqui eu acho que tá excelente pra outra loja. 165 metros quadrados. Talvez um pouco a mais ali, 180, tá? O que, que a gente pode colocar aqui? Um quick stop, a gente já tem uma quick stop, né? Deixa eu ver o nome disso aqui. Flygo. Quick Stop, ela paga 18 por hora, tamanho aqui é 18 metros só. Ó, a Power aqui, ela quer 150 metros, paga um aluguel bem maior também. Tem a Turner, eu queria alguma de Booster, Paper News. Mas é, vai querer muita gente, cara. Cara, eu posso mudar um pouquinho a brincadeira aqui. Deixa eu pegar essa zona aqui e vamos tirar. Sim. Vamos fazer um pouquinho menor algumas lojas aqui. Se eu pegar tipo assim aqui, ó, 54 metros quadrados, talvez a gente consiga fazer até duas. Ó, aqui o stop, ela quer 18 metros quadrados só. Um balcão de caixa e uma estante. Tá vendo? Então a gente pode começar a fazer aqui coisa diferente. Vamos pegar um piso aqui. Um azul clarinho aqui pra você. Aqui a gente fecha com parede. Tá, as coisas de loja estão aqui. Vou colocar aqui no fundo. Peraí, que eu sempre me confundo como é que é esse. Ah, de frente pra lá, ok. Então vamos pegar um balcão desse. Ficaria assim esse balcão. E a gente vai colocar aqui o stop, por exemplo, pela queda do estante. Então a gente pega aqui. Básico, pedestal. Isso é muito grande, cara. Fixo na parede. Assim. Aí aqui a gente coloca ainda. Acho que assim tá de bom tamanho. Aqui embaixo ele já fez? Já fez, cara. Então aqui a gente vai fazer o primeiro passo, é uma porta para cá, vou colocar aqui no canto. Segundo passo é colocar isso aqui também como zona de segurança, né? E aqui vai ser um esquema de vistoriar minha bagagem, tá? Vamos colocar aquele mesmo piso ali. Assim, tá? Então é o seguinte, a bagagem que ela vai chegar aqui, ela vai ser escaneada. Ah, vamos ver, ela vai vir de lá. Pois é, aqui ela vai ficar meio contramão pra mim. Mas acho que vai dar boa. Então a primeira coisa que a gente vai fazer é o cara que vai destruir a bagagem aqui. Esse é um autodestruidor, né, de bagagem, tipo assim. Não sei se eu posso chamar assim. Vai ficar aqui, você. O cara que vai escanear a bagagem vai passar por aqui. E aqui a gente já vai fazer um pouquinho mais, então. Vem pra cá, vem pra cá. Aqui.
Ah, e aqui também uma outra sala para ficar acesso só a funcionários, né? Certo? Então aqui já vai desenhando um pouco mais do meu sistema de bagagem. Apesar de querer falar que eu tenho que criar a área de retirada de bagagens, a gente tem que criar mesmo, né? Esse aqui, ó, não é igual no outro jogo. Eu sou acostumado muito com Sim Airport, tá? Mais simples de jogar. Quando você faz um elevador, você consegue inverter o sinal dele. É bem divertido. Mais ou menos, cara. Quer ver? Eu vou fazendo uma coisa aqui só pra gente ter de noção. Se eu fosse fazer aqui, mais ou menos, deixa eu ver, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 25, tá? Eu quero que faça lá embaixo, então no nível 2. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e um, vinte e dois, vinte e três, vinte e quatro. Vou colocar o 25 aqui também por garantia. E aqui você vai subir. Tá, a gente vai fazer um esquema de esteira aqui. Aqui a gente vai fazer o esquema então que vai levar lá bagagem pra cá. Perfeito. Acho que aí vai ficando legal. Tá desenhando mais ou menos um esquema como vai ficar aqui. Na verdade, isso aqui não tá legal não, cancela. Porque é o seguinte, eu tenho que colocar um banheiro pra baixo aqui, talvez, eu acho. Aí a gente vai esticar um pouco aqui. Então, aqui assim, ó, vou fazer uma entrada aqui. Aí. Mais ou menos isso aqui vai ser um sistema mais ou menos completo, tá? Perfeito. Cara, aqui eu vou fazer um esqueminha. Tem que fazer aquela área para retirar de bagagem. Então, o que eu faço aqui? Um, dois, três, quatro. Vou fazer um esquema aqui assim. Mais ou menos isso aqui, tá? Daí aqui no meio a gente vai colocar. Um esqueminha de plantas aqui. Ó. A grana ainda tá acima de 1 milhão que eu falei pra vocês. Já deve ter fechado um dia aqui, faz brincadeira. 5 mil positivo. Tá, mas na média dos 12 dias ainda tá meio ruim. Ontem a gente gastou em construção 49 mil, hoje já foi 42, tá vendo? Mas vai desenhando mais ou menos o sisteminha que eu tenho aqui. Esse cara aqui, ele deve ter um limite de portões que ele funciona. Deixa eu ver se eu consigo essa informação em algum lugar aqui. Não. Talvez depois de operando a gente consiga, tá? Porque aqui ainda falta a gente finalizar, ó. Tem muita coisa pra gente fazer por aqui, mas já tá ficando bacana a brincadeira, tá? Ah, eu quero fazer agora aqui. Aqui é o final do nosso terminal aqui fora, tá vendo? Ele tá mais ou menos botar lá embaixo. Se eu fizer aqui. Talvez um pedaço assim aqui. Esse aqui eu vou fazer inteiro, na verdade, porque depois eu vou fazer banheiros aqui embaixo, como falei. Né? Vamos fechar aqui também. Acho que vai ficar da hora. Agente de serviço ao passageiro, está baixo. Relatório de operações, a gente atendeu 755, caiu.
Acho por conta do incidente que a gente teve ali, né? Vamos pegar o que mais ele tá pedindo. Um, dois, tá? Deixa eu dar uma olhada em operações. Não, Small Aircraft Stand, não. Eu já vou renomear aquela brincadeira ali. Não. Vamos pegar aqui alguma coisa. Depósito de combustíveis médios, tá? Vamos começar um projetinho. Não. Por que tá tanta gente atrasada, velho? Essa pista aqui já tá muito, muito concorrida aqui já. É, tá bem concorrida aqui mesmo essa pista, tá? Chegando um, decolou um, chegou outro. Ok, vamos voltar aqui para o nosso esquema. Eu preciso colocar a escada rolante subindo, certo? A escada rolante é mais ou menos 4 quadradinhos, 1, 2, 3, 4 aqui. Tá? A gente coloca a escada rolante aqui subindo. Tá? Aqui a gente fecha. Aqui mais ou menos de olômetro, aqui vai ser o meio. A gente vai fazer dois banheiros aqui, tá? Ok, então aqui vai ser esse cara bem aqui. Tá, ele vai chegar aqui fora, a gente vai ajeitar depois uma saída direta ali. Tá? Talvez esse cara aqui, é que a gente não consegue ampliar esse filho da mãe aqui, né? Ó. Não tem como aumentar ela. Vou apagar aqui, vou fazer de novo então, seja por isso. A gente faz aqui. Ó, ele fica, parece um piso, mas é fake news, né? A gente sabe que tá sem piso. Vamos pegar um cara parecido pra jogar aqui pra fora do piso. Tá, vai ficar mais ou menos igualzinho ali. Mas aqui a gente vai conseguir ver a diferença. Ó, tá. Vamos lá, parede e parede aqui sim. Aí a gente vai fazer banheiros aqui, né? O maior vai ser masculino porque ele precisa de mais equipamentos. Tá, mas assim, eu já tenho toda a estrutura funcional aqui para mim funcionar esse cara aqui. Então, eu vou queimar de bagagem, construir um circuito fechado de esteira, depois inicia esse funcionamento. A gente vai ligar esse cara aqui, tá? Vai conectar o balcão de check-in, o departamento de bagagem já está ligado. Aqui. Ah tá, a gente depende de fazer isso aqui agora. A gente vai... Olha como é meio chato isso aqui, a gente clica aqui. Deixa eu puxar isso aqui por enquanto, tá? Minimiza. Conecta aqui. Tá? Vai fazer a mesma coisa no outro aqui. Vamos confirmar se os dois ligou lá. Ligou, tá? Mesma coisa do portão. Ah, tem que esperar o voo sair, ok. Enfim, então vamos, enquanto isso, fazer o banheiro aqui. Tá assim. Aqui assim.
Errei. Errei feio. Secador de mãos. Tá lá. Vai tendo tudo belezinha já aqui embaixo. Já vai ficando um pouco melhor. Eu só preciso ligar o portão pra cá. Esse voo, ele vai sair 22h15. Então vai demorar um tempo ainda. Mas aqui já começa a ficar uma carinha mais bonitinha. Nossa, eu esqueci completamente da lojinha. É quick stop que a gente vai fazer aqui. A partir da manhã a gente vê como vai funcionar. E aqui tem espaço a mais uma delas depois, tá? Perfeito. Aqui já podemos abrir também. Aqui podemos abrir também. Cara, aqui já começa a ter uma carinha mais bonita. A graninha nossa vai subindo consideravelmente. E hoje a gente gastou bem mais em construção do que ontem, tá? Então, agora vamos esperar ver se isso aqui vai dar boa. Por enquanto, a minha ideia é atender os voos médios, tá? Com bagagens pequenas, no futuro, talvez a gente ligue, não sei, tá? Aumento combustível, jet A2, jet A1. Tá. Vamos pegar aqui então. Eu tenho dois deles e não tá sendo suficiente, cara. Tá bom, vamos pegar mais um. Caminhão de combustível. Vou pedir aqui. Vamos atendendo essas demandas que a gente tem aí, ó. Mais ou menos o resto está equalizado. Funcionários. Tá muita gente com excesso, tudo com excesso. Essas horas, tá? 9 da noite, né? Tá. Ó, começou a atender 5h30 já. Nossa, bem pouca vaga. A cagada que eu fiz é começar esse cara nesse horário, né? Que é dificilmente hoje eu vou conseguir atender aqui a quantidade de vendas que quer, mas tudo bem. Um novo produto chegou. Talvez depois aqui a gente faça alguma conexão ali, sei lá. Vamos vir aqui, meus veículos. É, esse cara que a gente tem que pintar. Ué, meu celular acabou de reiniciar do nada. Tá. Não, não quero essa. Aqui. Você tá certo. Vou fechar. Aí você sim, a gente usa o preto aqui. Olha lá. Tá? Então agora a gente tem um combustível de cada aqui. Beleza? Tem alguma coisa nova ali que ele tá marcando. Ah, agora eu consigo fazer aqui. Deixa eu dar um play. Clica aqui. Abaixa, conecta você aqui. Com isso, eu acredito que a gente já possa ligar aqui. Ou tem que ligar esse cara aqui também. Olha lá. Se achar que tudo esteja funcionando, vamos ligar esse cara aqui. Tá? Próximo. Veja se você possui pelo menos 8 agentes de rampa. Aqui eu tenho agentes de rampa 5, então vamos pegar mais 3 agentes de rampa. 1, 2, vou ficar com 7 por enquanto. Ok, aqui a gente já vai fazer uma estruturinha diferente. Já virou meia-noite? Ainda não. Vamos ver se a gente vai conseguir ficar positivo. Acho que vai, cara. 5.800. Só os tambores. Vamos dar um. 49, 51. mil. Melhor. Ó, a média ainda tá ruim. Tá? A gente gastou 73 mil em construção. Então, cara, aqui ainda aqui fora. Tá, já vamos fazer mais coisas aqui. Vamos colocar aqui, ó, um cara desse.
Ele pega da zona ali. Seja por isso, vamos colocar aqui alguns bancos também desse aqui. Aqui não vai ficar legal. A gente coloca aqui, ó. 1, 2, 3, 4, tá? Lixeiras. 1, 2. Coloquei um pretinho ali. Coloca um verdinho aqui também. Esse. Acho que aí tá bom, né? Já fica uma cara um pouco diferente. Vai ter um banquinho pra só poder sentar e esperar a sua bagagem, né? Tá ficando funcional minha brincadeira aqui. Vamos ver se eu consigo lá de novo o outro cara de rampa que tá faltando. Consigo agora aqui. Você já deve comprar 2 caminhões de bagagem no painel. Vem aqui, veículos, aqui, caminhões de bagagem sem teto. Tá vindo os dois aí. Que é mais um requisito que eu preciso também. Eu esqueci de ver franquias, ontem foi para 32 mil. Cara, na média, nos últimos 12 dias a gente tá tudo acima. Vale lembrar que a média tá desde que a gente abriu, né? Ok, e agora a gente vem aqui, vai em operações e diz que está funcionando o serviço de bagagens, tá? Agora vai ter que carregar em 5 voos o nosso sistema, ver se vai ficar funcionando. Talvez, cara, precise de mais um cara de segurança para operar isso aqui, ó. Não tenho certeza ainda, mas a gente confirma amanhã. Galera, o nosso sistema básico de bagagens aqui está funcionando, tá? Eu vou deixar isso aqui de capa hoje. Espero que vocês tenham gostado. Tem muita coisa que eu vou melhorar aqui ainda. Inclusive aqui em cima, a gente vai tentar fazer uma saída direta para fora, alguma coisa assim, tá? Mas isso tudo é papo pro vídeo que vem. Muito obrigado a todos que estão assistindo a série. Qualquer dúvida, crítica, sugestão é só deixar nos comentários. Amanhã a gente volta a mais um episódio. Até!